Fala pessoal, boa tarde, tudo bom com vocês? Pessoal, hoje eu vou gravar um videozinho aqui subindo a serra. Tô com o ar ligado, tá? Lá fora tá chovendo. E aí eu vou gravar esse videozinho aqui pra vocês verem o comportamento do Peugeot na subida de serra. Deixa eu esperar aqui, agora deu, ó. Entrar rapidinho. Não adianta tomar a velocidade. Aí dá pra vocês verem o velocímetro, dá pra vocês verem o que eu tô vendo da pista. Se o suporte não cair, vai dar pra ver tudo. E aí é isso aí, ó, subida de serra. Tô aí, ó, com chuva inclusive. Como eu já falei pra vocês, eu gosto de usar sempre o sensor do para-brisa, então ele se vira lá, ele controla a velocidade do limpador. Dá pra vocês verem a traseira também? Dá pra ver a traseira também, ó, o limpador tá lá. O pessoal aqui tá parando. Eu tô subindo no D, tá? Pra ele fazer as trocas dele. Eu gosto, particularmente eu gosto de subir no manual, porque ficam as trocas mais rápidas. Eu troco aqui na borboleta, eu escolho a marcha. Às vezes eu não quero que ele troque de marcha, eu quero que ele segure mais. Então eu prefiro até subir no manual, mas como eu tô gravando pra vocês, é pra vocês verem como que ele fica no automático, tá? No D, no drive. Vou fechar um pouquinho aqui do teto, até onde o suporte tá pegando, ó. Pronto, até aqui. E aí é isso aí, ó. Dá pra pegar o velocímetro. Aqui eu não sei o que aconteceu, o que é que tem ali? Ah, é caminhão. O pessoal vem pra cá agora. Isso aqui tá atrapalhando, eu vou tirar isso aqui, ó. Pronto. Minimizou um pouco, né? Eu acho que ainda tá meio ruim a câmera. Deixa eu ver se eu consigo achar um lugar melhor. Porque vocês estão vendo mais o retrovisor do que o que eu tô vendo pela frente, né? Então pera aí, eu vou pausar o vídeo, vou ver se eu encontro um lugar pra eu parar com segurança, pra trocar a posição dessa câmera. O pessoal aqui não gosta de usar a faixa da direita. Às vezes eu até prefiro, porque não tem muita, de um caminhão pro outro tem uma distância muito grande. Então daria, né, pra ficar andando pela esquerda, pela direita, vem pra esquerda, ultrapassa e depois volta de novo. Ó, agora abriu o grande, eu vi que não tem nenhum caminhão. Olha lá, eu e o Focus. Focus também. Vou ver se eu acho qualquer brechinha aqui pela direita, algum acostamento pra eu pular, pra eu arrumar, ajustar a câmera pra vocês verem. E subindo, o ar tá ligado, tá, gente? Não vai dar pra ver pela câmera, mas eu mostro pra vocês já. Deixa só eu achar algum lugar pra parar aqui certinho. Vou colocar no GPS aqui pra vocês verem também. Ah, hoje vocês não estão vendo multimídia. Então eu vou voltar pra música então. Mesmo que eu não tô ouvindo música, mas eu vou deixar aqui. Aqui tinha um lugar legal. Aqui tem um lugar legal. Vou postar aqui. Parei bem afastado da pista, ó, vocês podem ver. Vou puxar aqui, deixa eu abrir mais o teto. Agora deixa eu ver se eu acho uma posição melhor aqui pra vocês, tá? Será que pra cá é melhor? Pra cá. Acho que daqui daria, hein? Ó, que legal. Opa, agora deixa eu só configurar aqui. Ó. Pronto, agora vocês veem a estrada, o painel e tudo. Vou voltar a fechar o teto. Engata aqui, solta o freio de mão, desliga o pisca e vamos lá, esperar uma hora boa. Já deu uma hora boa aqui. O pessoal tudo anda pela faixa da esquerda, aí a direita fica fácil pra voltar.
Ah, pessoal, eu tô com etanol, tá? Eu vou deixar o instantâneo pra vocês verem. 3.3 km por litro. O ar tá ligado, não sei se eu mostrei pra vocês, esqueci, mas tá ligado. Obviamente tá chovendo, né? E olha, tome subindo serra, tome subindo a serra. Tenho certeza que agora a câmera melhorou, a vista de vocês melhorou, tenho certeza. Não vou subir correndo com pressão, tá? Vou subir de boinha aqui, vou pra esquerda, passo os caminhões e volto. Olha o Civicão, dando sinal pro cara entrar. O Civicão deu farol, o cara entrou. Vamos ver se pelo menos o cara vai agradecer, né? Vamos ver. Ó, ele entrou, saiu bonitinho. Isso aí. É assim que tem que ser. Eu não sei porque usam esse farol de neblina, sendo que não tá neblina, a gente tá garoando. Neblina é uma coisa, garoa é outra. Esse neblina traseiro que cega muita gente, né? Os neblina dianteiro, que é os milhas, não cegam. Mas ele... E aí por isso dá pra se usar até como farol auxiliar, pra melhorar a sua iluminação. Mas esses neblinas traseiros não tem necessidade, gente, não tem necessidade. Ah, outra coisa que eu tenho que falar pra você, gente, eu tô com calibragem errada, tá? Eu calibrei ele algumas libras a mais, então eu tô com um carro mais duro. Então ele tá mais duro, ele tá mais fácil para aquaplanar, tá? Ele tá com libragens a mais. Então não usem calibragem que o próprio carro não manda, tá? O Peugeot eu não lembro de cor quanto que é, mas usem a calibragem correta que pede o carro. Eu coloquei para um teste, tá? Eu fiz um teste porque eu queria fazer esse teste para mim mesmo, tá? Coloquei calibragem a mais para ver como o carro se comporta, tudo. Então ele ficou realmente bem mais duro. Isso é ruim, tá? Isso é menos conforto. E nessas qualquer poça de água assim, ó, ele tende a aquaplanar mais. Então a minha atenção aqui está sendo redobrada, porque eu sei que eu tô com o pneu a mais. É um teste chegando em casa em São Paulo. Eu vou até voltar já a calibragem original dele, que eu sempre mantenho bonitinha. Mas quero compartilhar com vocês que eu coloquei para eu fazer o meu teste. E por isso eu tô, ó, até então ele não nem acoplando nem nada. Mas se eu tivesse um pouco mais rápido, numa poça de água que ele não acoplanaria em calibragem normal, como ele tá mais cheio, ele ia acoplanar, tá? Então tomem cuidado com isso. Calibragem dos pneus faz muita diferença, tá? Muita diferença. Tô aqui subindo de boa. Olha, ele tá de terceira. Terceirinha de boinha. Eu não reparei nas trocas do câmbio, mas eu acho que ele vai subir a maioria de terceira mesmo, tá? Como ele é 4, o meu é 4 marchas, é o AL4, daria pra subir de segunda, já que a segunda dele é bem alongada, mas ele tá preferindo subir de terceira. Ó, não tem ninguém, eu vou sair da direita, da esquerda, perdão, né? Não tô ouvindo nada que tá subindo a serra, né? E o ouvido vem entupindo. Ah, tá terminando a serra. Chegada da Polícia Militar. Olha o trânsito pra descer, gente. Será que é comboio? Não sei. 60 por hora. Passamos nos 60. Opa.
Anchieta, tá, gente? Então, aqui ela fica 110, ó, vai começar agora 110. Eu tô com etanol no tanque, falei pra vocês, né, etanol. Meu marcador de combustível voltou a funcionar. Então esse combustível que tá aí é real, é original. Chegando em São Paulo eu vou abastecer no meu posto, vou completar o tanque. E aí eu vou ver se ele enche pelo menos todos, ou se ele volta a ficar só um que não. E aí se ele não encher o último, eu vou precisar marcar uma visita para levar ele no mecânico, para verificar o que é isso, se tem que trocar a boia, se ele consegue ajustar a boia, o que foi, que eu não sei o que está acontecendo. Já passou, voltou, o cara saiu também. Vou ficar por aqui. Ficar pela direitinha. Deixa o pessoal da esquerda. Ó, o pessoal da moto se molhando inteiro, velho. Fogo, né? Ai, ai, chuvinha. Eu adoro pegar a estrada com chuva, acredita, gente? Eu adoro pegar a estrada com chuva. Só que gravar já não é tão legal, porque tem o barulho da chuva e tal, você tem que ficar mais atento. Mas se vocês pedirem aí nos comentários, me fala que eu gravo mais vídeos dirigindo na chuva pra vocês. Mas eu gosto muito de dirigir com chuva, principalmente com chuva. Outra coisa, gente, que outra novidade que eu vou falar pra vocês, eu vou ensofrimar o carro inteiro. Então, brevemente já vai mudar a claridade aqui, tá? Dos vídeos e tudo mais, tá? Então vai mudar um pouco a claridade aqui dentro. Do lado de carreta é muito arriscado, então eu vou deixar sempre uma brecha aqui, ó. Quando eu ver meu carro inteiro lá na frente, aí eu dou um tiro e vou sair de uma vez. Por incrível que pareça, que a gente tá andando mais que os carros. Vários carros aqui na frente. Eu vou sair pra lá porque a rede tá andando mais que os carros. Aperta, aí o pessoal tira um pouco mais o pé. Pode tirar o pé, mas sai da faixa da esquerda, né, gente? Faixa da esquerda é pro pessoal mais rápido. Deixa eu dar uma empurradinha nesse Compass aqui.
calibragem maior, então eu não vou nem abusar aqui, colar muito nem nada, porque olha, tanto de água que o caminhão joga, ó, tá jogando para laterais. Esse carreta tá passando, mas esse carreta tá passando. Esse é o lado bom de você ter o sensor no para-brisa. Se vier um carro na contramão, se tiver na limpadinha normal tal, o sensor ele pega que vem a água, ele mesmo já troca por rápido e volta, sabe? Não tem que se preocupar. Ter o sensor de para-brisa, o sensor de chuva, é muito bom, gente. É muito bom, não é frescura não. Quem tem sabe que quando pega um carro que não tem, vai sofrer muito, vai sofrer muito. Se acostuma com as tecnologias, né? Tecnologia boa. Olha o pedágio aí que é caríssimo. 35 pau, velho. 35 ou é 38? Nem sei, nem lembro. Eu passo um sem parar. Mas eu cheguei a dar uma olhada. Acho que 35 ou 38 reais, velho. Muito caro. Esqueceu a seta ligada só. Dá uma puxadinha aqui pra vocês. 110 o radar. Bora, amigo. Freando não. Tô aqui dando farol. Bora, amigo. A tracker, eu não sei se ela está empurrando alguém ou se ela está sinalizando que está fazendo a troca de tá ultrapassando alguém, não sei. Ó, o Goiás saiu. E a tracker vai sair também, pelo visto. Agora vamos pegar o Rodoanel, né?
Vem aqui pela direita. Esperar ver se cabe aqui, tem um motoqueiro, cabe. Boa. Então, vamos fazer essa volta aqui, ó. A água tá sempre ligeiro, que a água ela, dá pra ver que ela atravessa, sabe? Se tem inclinação, ela vai pra um lado, vai pro outro. Então já dá pra se prevenir. Você viu a água, não freia. Só tira o pé do acelerador ou tira o pé do freio, que aí você vai ter o controle na mão. E não no freio, porque na água você o carro vai desviar pra algum lado. O índice de você rodar é muito grande. Então, viu água assim de poça, você só tira o pé do acelerador ou do freio e segura no volante. E vai que vai. Passando em cima da água, ele é muito firme. Ó, a água, vou segurar até com a mão só o volante, ó. Muito firme. E lembrando, eu tô com libra a mais, eu tô errado, tá? E mesmo assim, atende demais o carro. Lá pra faixa do meio aqui. E só, não vou pra última. Por aqui, por enquanto, que ele não tem velocidade para ir para outro. Ó, eu vou ultrapassar, mas se a direita tá livre, eu vou usar a faixa da direita. Aqui, ó, a minha direita tá vazia. Então dá para mim andar aqui, ó, tranquilamente. Não sempre só pela esquerda. Estamos em cima do viaduto, por isso que o asfalto é mais ruim, tá? Até na câmera aí vai dar pra ver. Tô com Focus aqui, ó. Focus na versão antiga. Um carro muito estável também, bem estável. Tanto que ele tá andando na mesma velocidade que eu, em média. Porque ele sente a confiança que o carro passa. Quem não tem confiança vai estar andando a 70, se brincar até 60, mas se o carro passa confiança, aqui é 100, tá o limite de velocidade, e a gente está andando mesmo com chuva, a gente está andando quase na velocidade máxima, ó, e a chuva apertando agora, porque a gente sente confiança. Ó, tá passando um Citroën, nem sei qual é aquele, é o grandão.
Também super confiante, o carro passa confiança e o cara tá andando a 100 ali, mais ou menos. Ó, pegamos uma água aqui apossada, só escuta pelo barulho da caixa de roda jogando. Joga pra caixa de roda, né? O pneu. Raio até umas horas. Mas o carro é bem seguro, bem seguro. Gente, a estrada agora vai ser só isso, né? Vai ser reto, vai ficar boas curvas e tal. E aí eu vou manter a atenção aqui, tá? Vou trocar dentro da faixa do meio pra passar o caminhão. Chuva tá apertando. Mas é isso aí, gente. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos que querem ter Peugeot, que estão com medo, estão com dúvida de como está o Peugeot e tal. E se você adora dirigir na chuva também, deixa nos comentários. Se gostou do vídeo, deixa nos comentários. E é isso, gente. Um abraço, muito obrigado por ter assistido até aqui. E até uma próxima, viu, gente? Valeu, falou, gente!